Ainda bem que você chegou nesse vídeo, porque no vídeo de hoje eu venho ensinar como fazer o mel de cenoura para fortalecimento do cabelo crespo e cacheado, tá, querida? Mas dessa vez não cheguei sozinha, não. Hoje eu venho junto com o Trio Black, junto com Neymara Lima e Liz Costa, isso mesmo. Hoje elas também trazem dicas bafônicas, dicas rapidinhas. Assim você que vai assistir esse vídeo, corre lá no canal de cada uma delas que está babado. O link do canal da Neymara Lima está aqui embaixo e o link do canal da Liz Costa também está aqui embaixo, tá, querida? Se você chegou agora no canal, ai, no canal, ai, quando o grave bater, deixa um like, que, um likeinho, na moral, é, na moral, é. Antes de começar as paradas, eu quero pedir aquele ritual gostosinho. Se inscreve, comenta, dê o seu like, compartilha, ativa o sininho quando postar. Será notificada pelo YouTube que Louquinha de Black acabou de postar vídeo, tá, querida? Bom, aqui nesse canal é vídeo novo toda semana. Não esquece, vídeo novo toda semana. Se inscreve e ativa o sininho, tá, meu amor? De hoje é uma dica bem rapidinha. Venho ensinar pra você como fazer o tal famoso mel de cenoura. Isso mesmo. No vídeo de hoje eu só irei mostrar como fazer o mel de cenoura. No outro vídeo irei mostrar pra vocês como usar. Entendeu? Sacou a loucura? Bora lá? Bora lá então. Eu quero começar a apresentar pra vocês como se faz, coisa e tal, coisa e tal. Bora lá? Bora lá então. Opa! Iremos precisar de uma cenoura, ingrediente principal. Cenoura lavadinha e bem limpinha. Açúcar é um ingrediente muito importante. Iremos precisar também. E um recipiente de vidro ou de plástico limpo. Tá, queridão? Você irá começar a cortar a cenoura em rodelas. Não precisa ser muito grossa, mas também nem muito finas. Depois eu fui cortando em pedaços menores. Para poder montar a camada é muito fácil. Você pode colocar 2 colheres de açúcar, até mesmo 3, e ir colocando as cenouras em picadinhos. Bom, já construí a primeira camada, açúcar, cenoura, agora novamente açúcar para colocar as cenouras. Se você perceber que tem rodelas grandes, pode fazer mais um pouquinho de picadinho. E continuando a construir as camadas. Açúcar, cenoura, até preencher todo o recipiente. Bom, como já estou quase acabando de construir as camadas, já quero ir falando para vocês os benefícios do mel da cenoura. Dá brilho no cabelo, ajuda no crescimento capilar, alinha os fios, tem um poder humectante e antioxidante, repõe a água e os nutrientes do cabelo. Gente, olha que maravilha. São muitos benefícios que a cenoura entrega para os cabelos. Protege os cabelos dos danos dos raios solares, poluição e vento. Melhora na circulação sanguínea do couro cabeludo. Evita doença no couro cabeludo, como é o caso das caspas. Ah, não posso esquecer também de falar os benefícios do açúcar. O açúcar contém nutrientes essenciais para a saúde dos fios, combate o ressecamento, diminui o frizz, é altamente humectante. Além de hidratar o cabelo e combater o frizz e pontas duplas, é um ingrediente capaz de controlar o pH dos fios e selar as cutículas. Devemos guardar por 48 horas, é o tempo suficiente onde o açúcar derrete completamente e a cenoura libera todas as suas propriedades beneficentes para o cabelo. É importante você coar o mel de cenoura para fazer o uso correto. Depois de coado, o mel de cenoura já está pronto para o uso. Se caso sobrar, você pode estar guardando na geladeira durante 30 dias. Gente, no próximo vídeo irei mostrar para vocês como irei fazer o uso desse mel de cenoura, ok?
Lembrando que, se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar seu like, tá, queridão? Espero que vocês tenham gostado. Esse mel de cenoura você pode estar usando, misturando com algum creme para usar como pré-shampoo. Pode misturar com algum creme de tratamento para usar como tratamento capilar. E pode estar usando puro somente na raiz para estimular o crescimento capilar. Olha que maravilha, olha como é beneficente esse mel de cenoura para nossos cabelos crespos e cacheados. Mas é claro, todo mundo pode estar se beneficiando deste mel de cenoura caseiro, garota. Isso mesmo. Um beijo, até o próximo vídeo. Continua assistindo, é só você clicar. Não esquece de passar nos canais da Neymara Lima e Liz Costa. Tá, querido? Tchau!